Shut up. God, this. If I just drew my. Beep. Un capiron. Als al met de vriend. Tá frio! It's freezing! Agora vai a mão. Não tenho forro que chegue para isto. E as mudanças também não estão muito boas. I have not enough breath. And the ears are also a little bit broken.
grip. My hands are freezing. It's very, very cold. Very, very cold. Ainda nem são 8 horas da manhã sequer. Já podem ver o frio que está. Muito cedo. Nunca andei de bicicleta tão cedo. Nunca mesmo andei de bicicleta tão cedo. Ainda não são 8 horas da manhã, já vi. Mas cuidado, agora já são. Já lhe tocou, já são 8 horas. 8 da manhã e eu que ando. De bicicleta. Estou aqui nos casais. Conselho de Tomar. Portugal. Yo! Está bonito o cemitério. Acho que tive uma ideia. I have an idea. Thank you.
dia. Mudança de planos, change of plans. Talvez, maybe. Oi. Não. Até o próximo.